E aí, rapaziada que assistiu o Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício e hoje mais um review pra vocês aqui no canal. Vamos falar desse primeiro jogo da série Unmatch, Battle of Legends, volume 1. Vai vir em financiamento coletivo pela Buró pra localizar ele, botar ele todo em português. Do designer Rob Davione, o pai do Legacy. Cada partida vai levar ali uns 40 minutos no máximo e joga de 2 a 4 jogadores. E as mecânicas são gestão de mão, jogadores com diferentes habilidades e movimento de área. Qual é a pegada do jogo? Essa série pega personagens icônicos da cultura pop e bota numa arena pra cair na porrada. No volume 1 vem o Simba, o Rei Arthur, a Alice e a Medusa. Cada um com um deck de 30 cartas e seus minions que você vai usar no tabuleiro pra te ajudar ali a ganhar a partida. Mas antes de eu mostrar os componentes e explicar as regras, vamos trocar uma ideia rápida aqui. Além do PicPay, onde você pode ir lá procurar por Aftermath BG, escolher qualquer um dos três planos para ajudar a gente, agora o Aftermath pode ser ajudado através do Pix. Você pode ir na descrição do vídeo, tem aí o Live Pix, que você colabora com a gente, eu não recebo dados nenhum seu, você não recebe dados nenhum meu, e você colabora com o canal e participa dos sorteios mensais para quem é apoiador. Então vai no link da descrição aí e fortalece o Aftermath. E eu quero agradecer aos nossos patrocinadores regulares. A Távola Games, essa loja online maneiríssima que você vai comprar seu jogo com tranquilidade. A Márcia vai embrulhar com todo o carinho do mundo e despachar para qualquer lugar do Brasil. A Turnos, que está com uma coleção nova e que dá a bolsa que eu sorteio mensalmente para quem é apoiador do canal. Então vira apoiador para correr o risco de ganhar essa bolsa irada da Turnos. E a Gorilla 3D, essa empresa que está sempre na vanguarda procurando componentes bacanas para deixar o seu jogo bonitão em cima da mesa. Na descrição do vídeo tem link para todos eles, vai lá dar moral para quem dá moral pro canal. Se você é novo por aqui, já se inscreve no canal, dá aquele joinha da confiança, partiu o bloco 2. Aqui eu fiz a configuração como se você fosse jogar em equipe, tá? 2 contra 2. Mas jogando em 2 é mais simples, você vai botar um personagem aqui, um personagem aqui e tá tranquilo. Cada personagem possui o seu deck e alguns materiais a mais. Por exemplo, a Alice, ela tem aqui o marcador de vidas dela, um marcador de vida do minion dela, do ajudante dela que fica aqui do lado, esse marcadorzinho que diz se ela tá grande ou se ela tá pequena, e ela tem vantagens de acordo com o tamanho dela, que vai ser definido nas cartas que você vai usar. Tem a carta principal que diz o quanto move, né, e qual é o poder padrão de cada personagem. E um deckzinho de 30 cartas. A Medusa tem um marcador de pontos de vida, o deck de 30 cartas delas, com a cartinha que diz o poder especial, e ela não possui um minion, ela possui três harpers que lutam com ela, e vai ter cartas aqui que são especializadas para os minions, tanto para as harpers como para os minions dos outros jogadores. O Rei Arthur tem o dial dele e do Merlin, a cartinha, 30 cartas também. O Simba é o mesmo esquema do Rei Arthur, né? Para ele, para o Minion, a cartinha e mais 30 cartas. No seu turno, você tem que fazer duas ações de três possíveis. Você não pode ignorar nenhuma delas, mas pode fazer uma delas duas vezes. E como é que funciona isso? Cada jogador vai embaralhar o seu deck e vai comprar 5 cartas. Lembrando que o limite de cartas na mão é 7. As três ações disponíveis são manobra, que é você comprar um card novo e pôr na sua mão, e é mandatória, você precisa fazer ela. E o segundo passo é você mover o seu personagem. Aí você pode escolher mover ou não em quantos você quer mover. O movimento padrão de cada um vem aqui. A da Alice é 2, então ela moveu 2 aqui. A do Simba é 2, ele pode chegar a mover 2 aqui. E os minions também podem mover 2, tá? Quando você joga em equipe, os personagens da mesma equipe podem passar pelo local onde está o outro, mas não pode parar em cima. Adversários não podem passar por cima. Só esclarecendo uma coisa, no passo 1 de comprar, ela é mandatória porque se o deck de 30 cartas acabar e você tiver que comprar carta, para cada carta que você não conseguir comprar porque o seu deck acabou, você vai tomar 1 de dano. A segunda ação é o esquema. Existem cartas que tem esse raiozinho aqui em cima, são as cartas de esquema. São cartas que vão dar algum tipo de buff ou ajuda pro personagem. Por exemplo, essa carta do Simba, eu faço a ação de esquema, jogo ela na mesa e compro 3 cartas para minha mão. A terceira ação é a ação de ataque. As cartas de ataque, ela possui os seguintes símbolos. Os vermelhos com explosãozinha e esses roxos, que são metade explosão, metade escudo. Essas cartas servem para defender também. E nas cartas ele diz quem é que pode usar essa carta. Essas duas cartas de ataque, só o Simba pode usar. Essa aqui, só o The Potter. E essa N, qualquer um dos dois pode usar. Então é simples, o Simba tá aqui e vai lutar com a Alice.
O Simba vai escolher uma das cartas de ataque e vai deixar escondido. Vou pegar essa carta aqui e vou deixá-la escondida aqui, vou deixar baixada. E tem uma coisa interessante. Você pode gastar cartas da sua mão para pimpar o ataque. Por exemplo, a carta aqui é 3, né? Ela tá escondida como 3. Eu posso gastar essa carta para dar mais 1 de ataque. E eu viro e falo assim, ó, descarta essa carta para dar mais 1. Quando eu virar essa carta no combate, ela vai valer 3 mais 1. Como eu falei antes, as cartas de defesa podem ser essas roxas aqui, onde é metade ataque e metade defesa, ou as cartas azuis, que são só defesa. A Alice vai pegar essa, vai deixar escondido, e todo mundo revela junto. Todo mundo escolheu as cartas, vamos virar, e a resolução é simples, ó. O Simba vai dar 3 de dano, mais 1 que ele pimpou aqui, então ele tá dando 4. A Alice virou, tá defendendo 2. Passou 2. A Alice vem no dial dela e desce 2. Só isso. O que você tem que ficar esperto é que várias cartas têm habilidade depois que acontece o combate. Então, por exemplo, aqui, ó. After combat, eu posso mover o Simba até 3 espaços. Então, depois que ele ganhou o combate ou não, né? Acabou o combate, ele pode chegar e mover 3 espaços. A Darice, ela também, ó. A Darice também, ó. Depois do combate, ela pode escolher 2 diferentes efeitos. Comprar 2 cartas, recuperar 3 de vida ou colocar a Alice em qualquer outro espaço da mesa. Pô, isso aqui é muito bom, né? São 2 diferentes. Ela recupera a vida dela, ainda vai comprar 2 cartinhas para botar na mão. Por enquanto, essas cartas estão em inglês, mas a versão nacional vai ser feita pela Buró, porque tem muito texto aqui embaixo que você precisa ler e entender para poder fazer os combos com as cartas. Num jogo de equipe, vence a equipe que fica com o último jogador vivo. Obviamente, morrer é quando chega a 0 aqui no seu dial. Uma outra informação, se o personagem principal morrer antes do Minion, o Minion morre também. Ou seja, pegue seu Minion e bote de bucha de canhão para morrer primeiro. Qual é a minha dica para quem vai jogar Battle of Legends pela primeira vez? Bem, a dica padrão de jogos com poderes especiais é você explorar ao máximo o poder do seu personagem para fortalecer ali. E a outra coisa é entender os decks. Quando você for jogar da primeira vez, né, a sinergia entre as cartas você não vai pescar. Então pega o deck, dá uma olhadinha, tenta entender. Por exemplo, eu joguei com o Simba da primeira vez e eu descobri que o lance dele é você colocar cartas rápido no descarte, porque tem cartas que, quando elas estão no descarte, elas bombam cartas que estão na sua mão. Então isso é uma mecânica do Simba, do deck do Simba. E cada um tem a mecânica diferente. Então o ideal é você ler as cartas, tentar entender como é que funciona a sinergia do seu deck, qual é a função dela. A Medusa já é mais ranged, já tem que ficar mais longe, porque ela é fraca de armadura, ela é fraca no combate direto, então ela tem que ficar mais de longe para poder vencer. Entender como é que funciona o deck do seu personagem vai te ajudar bastante nessa sua primeira partida. E agora, o que eu achei do jogo? Para começar, minha nota é 8.3. Gostei muito de ter jogado o Battle of Legends. Primeiro, porque a ideia do jogo já me ganha, você pegar personagens diferentes da cultura pop, colocar num tabuleiro pra sair na porrada, pra mim é muito maneiro. Lembro um jogo chamado Anacronismo, que eu joguei lá atrás no início do século, que fazia isso com personagens históricos também. Era bem maneiro. E o lance do jogo já vir com 4 personagens, com uns decks de 30 cartas ali, prontos pra você poder jogar, e sendo assimétricos, já vale a pena para rejogabilidade e para diversão com os seus amigos, né? Já vem um pacotinho fechado ali com um produto bem interessante. E quando a Buró entrou em contato comigo falando, pô, tu não quer jogar para fazer um review? É porque eles vão lançar o financiamento coletivo para localizar o jogo, para botar todo ele em português e lançar ele por aqui. E quando eu fui correr para ver, tem outros volumes lá fora. Nessa edição vem o Rei Arthur, a Medusa, o Simba e a Alice no País das Maravilhas. É sensacional. A mecânica da Alice, dela ficar maior ou menor, ganhar bônus de ataque ou ganhar bônus de defesa, é muito maneiro. A Medusa que fica de longe e fica dando dano, fica dando 1 de dano todo turno para quem estiver na mesma zona que ela. Isso é bem irado. O Simba, que sempre foi conhecido por viajar, por explorar, as cartas dele que foi usada, né, para simular a exploração, elas vão dando bônus para as cartas que estão na mão, como se ele fosse mais experiente por ter viajado mais. Isso é muito maneiro. O Rei Arthur, né, com os poderes das espadas, das magias, ele luta junto com o Merlin, né? Você tem uns minionzinhos que ficam do seu lado ali, te ajudando na batalha. Isso é muito bacana, isso é muito legal. O jogo me ganhou fácil, me pegou, né? Eu gosto desse tipo de enfrentamento tático estratégico, de movimentação, de pra onde que você vai, o que que você vem, os combos das cartas misturado com um tabuleiro
tático é muito bacana. Me ganha fácil, eu gosto muito disso. Achei muito bacana essa iniciativa da Buró de trazer esse volume para o Brasil e se preocupar em localizar ele. E tem que ser localizado, galera. Porque os decks, tudo tem texto pra cacete. Quem viu o bloco 2 aí, viu que tem um monte de texto nas cartas. Se você não souber inglês, você não vai conseguir se virar. Então ele tem que ser localizado e em breve a Buró vai fazer esse financiamento coletivo de localização. Mas torcendo ainda pra quê? Pra que saiam os próximos volumes também. Pra que venha o volume 2, que acho que no volume 2 tem um Aquiles, se eu não me engano. Pra dar aquele tchanarã, são tabuleiros novos também, então vai mudar a forma de se comportar. As táticas, as estratégias de movimento mudam completamente de um pro outro. Eu acho que a gente tem uma série bem promissora vindo pra cá. Se a gente abraçar a produção, abraçar o jogo, entender, pode até nascer um cenário competitivo dele. Levando em consideração que você não precisa ficar comprando pacotinhos de nada, você compra o jogo já vem pronto, com os decks ali, é saber utilizar as cartas que você tem na mão. Eu vejo um cenário competitivo nascendo aí fácil para você poder chegar e administrar. Então vamos fortalecer esse lançamento. O jogo é muito bom, você não vai conseguir achar ele no mercado agora porque ele está sendo localizado ainda, mas fica ligado na Buró para poder acompanhar o financiamento coletivo e quando o jogo vai ser lançado por aqui também, né? Isso é importante. Então, ó, parabéns, Buró, pela iniciativa. Espero aí que a gente consiga localizar o jogo e eu vejo um futuro bem promissor para ele. Bem, rapaziada, a gente vai ficando por aqui. Se você é novo no canal, já se inscreva, dá aquele joinha, compartilha para ajudar na divulgação. Beijão, forte abraço. Se você é de casa, mete a máscara. Até mais.